a sin. I won't ever slack up. Punk, you better back up. Try and play the role and you're the whole crew will act up. Get up, stand up. Come on, throw your hands up if you got the feeling. Jump around. Jump around. Jump up and get down. If you come to battle, bring a shotgun. Estamos aqui em Los Angeles com mais um Faixa Preta e desta vez contamos com a presença do professor Carson Grace, maior defensor da bandeira do Jiu-Jitsu, casca grossa do Vale Tudo, professor Alan Góes, professor John Moreira, radicado agora em Newport Beach, e o grande casca grossa ali, Marco Ruas, conhecido internacionalmente, faixa preta em várias modalidades e agora inclusive no Jiu-Jitsu. Como é que você se sente, está se sentindo agora sendo um faixa preta de Jiu-Jitsu? Queria até explicar isso, está tendo uma polêmica muito grande. O que aconteceu foi o seguinte, o John Moreira ia competir no UFC, me pediu uma força. Acho que o pessoal do Jiu-Jitsu não ajudou ele, não sei o que aconteceu. E eu fui, falei, vou ajudar com o maior prazer, pode vir aqui na academia, eu tenho o maior prazer de ajudá-lo. Eu acho, por essa ajuda, ele quis me homenagear, me dando um diploma. Falei, academia, eu quero deixar bem claro que as pessoas estão mordidas com isso, como o professor Carson Grace e vários alunos, que eu não sou faixa preta de jiu-jitsu, não faço questão de ser faixa preta de jiu-jitsu, não uso kimono, não uso faixa, o que eu faço, o que eu sou, eu provo dentro do ringue. Eu dou aula de sunga e de camisa. Não preciso de kimono e faixa preta, não preciso me promover com o jiu-jitsu. E se estivesse defendendo o jiu-jitsu, não estaria fazendo feio. Queria deixar bem claro isso. Professor, o que, que o senhor tem a dizer? Eu acho que o Marco está com toda a razão, ninguém está tirando o valor dele. É que eu acho um absurdo que um rapaz que nunca entrou num campeonato de jiu-jitsu, isso o João Moreira dá uma faixa preta pra ele. Qualquer, partindo desse princípio, qualquer um pode ser faixa preta. Eu acho isso. Ora, eu acho que 98% dos faixa preta que tem no Rio de Janeiro no Brasil são fajutos. E eu agora não uso mais a faixa preta, não estou usando, eu uso a faixa azul escura. O que você quer que eu faça? João Moreira, por que você deu a faixa preta pro Marco? A história é essa? Porque eu conheço o Marco, não foi só pelo esse tempo que eu treinei, que ele me ajudou para me lutar no UFC. Eu conheço o Marco já há muito tempo, lá do Brasil. E ele preenche 95% dos fatores que um lutador de jiu-jitsu faz. Ele ganha já as lutas deles com um golpe de jiu-jitsu no chão. E o jiu-jitsu, para mim, é a união de todas as artes marciais, onde ele tem várias faixas pretas de todas as artes. Os 5% que eu tirei daí foi porque ele não disputou campeonato de jiu-jitsu. Mas eu conheço muita gente da minha geração para cima que tem faixa vermelha e nunca disputou campeonato também de jiu-jitsu e é considerado um dos grandes professores de jiu-jitsu lá do Brasil. Professor. Realmente, o rapaz, não resta dúvida, é um grande lutador, eu admiro ele, não tem nada contra ele, acho que é um rapaz educado, gente boa. Ele aí acha que eu tenho alguma coisa contra ele, que eu fiquei injuriado, que ele ganhou a faixa preta. Não fiquei injuriado não, mano. Eu achei estranho dar a faixa assim pra você, sem mais nem menos. Entendeu? Eu acho que se você fosse um faixa preta, eu acho que seria um bom faixa preta, não estou duvidando. Acontece não é nem comigo. O problema é quando estão atacando o John Moreira, pô, deu faixa preta na rua, todo mundo em cima dele, acho que pô, não tem culpa, eu não sou fazendo questão nessa faixa. Perfeito, eu não estou duvidando disso, não. Eu acho isso uma excelente arte, Marcelo, eu não sou faixa preta, nem faço questão. Exatamente. Eu faço no ringue. Eu sei que eu provo no ringue. Não preciso uma eu faixa. Eu sei que você prova no ringue. Uma cintura. Eu também vou querer umas faixas dessas também, poxa. Eu não uso faixa. Eu tenho propósito de usar faixa, mas não uso faixa. Eu não dou aula de kimono. Eu não preciso de faixa. Mas eu sei que você não precisa mais. Isso é currículo. Já imaginou? Meus alunos todos têm faixa preta de karatê, taekwondo, boxe holandês, muay thai, de tudo. Não, mas isso seria uma boa. Eu não tenho, mas eu não provo isso. Vou começar a agir esse troço pra arrumar. Faixa preta pra mim e pros meus alunos todos também. Não, só aqui, dá licença. O caso do Marco. Todo mundo conhece o Marco Rua, sabe que ele não treina jiu-jitsu pouco tempo, treina jiu-jitsu há muito tempo. Ele só não lutou campeonato de jiu-jitsu, acredito, por causa da gente mesmo, que sempre atacou ele, não deixou ele. Eu acho que essa rivalidade que tem lá no Brasil, entre os lutadores de diversas artes, tem que acabar isso. Não há razão, você vê aqui nos Estados Unidos, todos são amigos, a rivalidade é só dentro do ringue. Só lá em cima. Sempre que fora se cumprimentam, se dão bem e tal, não tem problema nenhum. Isso tem que acabar aí, isso tem que virar profissionalismo.
Acho que todo mundo vai ser melhor, né, Marcos? Que eu acho, eu quero dizer também que eu não preciso de um diploma como currículo. Eu não perfeito, tenho, eu falo isso até no ar, eu não sou faz vezes disso, ok? E, pô, não preciso de diploma para falar currículo. Currículo é Deus meu, que todo mundo tem ver televisão, e eu lutando, pronto. E nós estamos aqui para esclarecer isso, não, não preciso, fica preocupado se eu vou mostrar isso mais tarde como currículo, não vou mostrar. Então, olha, vamos aproveitar agora aqui a presença do Alan Góes, que lutou esse último Ultimate. E eu queria que você falasse da sua luta, Alan. Onde é que você errou? O que você faria diferente? Bom, provavelmente, boa tarde, Joinha. Eu, pô, me preparei bastante com o mestre Carson. O Carson me treinou da melhor maneira possível. E toda luta é uma luta diferente. E a gente vai analisando os erros de uma luta para corrigir no futuro. A gente está olhando o tempo. Eu não sei o que, que houve, que eu me cansei um pouco na luta. Me preparei de uma forma que... E eu não estou aqui para dar desculpa de nada, que quem ganhou, ganhou. Quem perdeu, perdeu. Parabéns. Eu estou aqui para treinar e me superar, e eu estou preparado para dar vida pelo Brasil, em nome do Brasil, em nome do jiu-jitsu. E, meu irmão, para mim tudo é festa. Eu entro no ringue para me divertir, que, pô, ali para mim é, eu gosto de lutar, ganhar dinheiro e all wanna do have some fun. Professor, o que que o Alan fez de errado? Ele não fez nada de errado, ele encontrou um adversário muito duro, aquele da Anderson, dos melhores wrestlers aqui dos Estados Unidos, é um adversário muito duro. E ele, não sei se ele ficou um pouco nervoso, sei lá, ele lutou bem. Eu acho que ele ganhou a luta, apesar de ter dado aquele pontapé. Uma coisa que eu queria esclarecer também. Os três pontos, eu queria saber de onde vieram os três pontos. Quando ele deu aquele pontapé, que ele nem pegou o pontapé. Eu acho que o juiz ali, se aquele pontapé tivesse pego, não sei não, o rapaz devia estar dormindo até agora. Porque o pontapé dá de baixo para cima, eu acho que seria uma coisa terrível. Eu acho que isso deve ter ser proibido. Qualquer tipo de vale tudo, que pode causar um acidente grave. E outra coisa que eu quero falar sobre o pontapé. Por que que no Ultimate Fight, nas regras do Ultimate Fight, vale dar pontapé em pé e o chute está por baixo da guarda não pode chutar? E é muito mais difícil. Isso aqui é uma coisa incrível. Eu acho que eles querem tirar as armas do jiu-jitsu, porque não é possível. Eu acredito que a gente perdeu esses três pontos no momento que a gente luta contra um americano no campeonato americano. A gente já entra só com esse negócio que os caras não vão dar força pra gente. E na minha opinião, achei que o Alan também não perdeu a luta. Na opinião de 99% de todo mundo que eu converso, acho que o Alan não perdeu, apesar de ele ter... Até ter feito uma falta, que as pessoas acham que fez uma tudo falta. Tudo bem, uma parte. Tudo bem, fez a falta. O juiz podia ter dado até 10 pontos, mas nunca podia mandar parar a luta. Porque o Alan ali estava com o material encaixadíssimo, o rapaz não sairia mais. Eu acho que essa foi um erro, namoroso. Marcos, o que que você acha das regras agora do Ultimate? Ah, eu acho péssimas. Acho entrar nesse evento é burrice. Com essas regras, esse tempo, só favorece os americanos. Com certeza. Eu queria que você analisasse a luta do Hugo rapidamente. Onde é que o Hugo errou? Eu achei que o Hugo fez até a coisa mais difícil, foi botar o tanque rápido no chão. Acho que se precipitou, teve as costas do tanque e foi pro braço. Eu não vou perder, eu não vou trocar umas costas pelo braço. Acho que foi por aí. Exatamente. Professor, agora nós queremos ouvir o outro lado da moeda. Nós já ouvimos o Vitinho, agora eu quero ouvir da sua boca o que que houve entre você e o Vitor Belfort. Bom, a primeira coisa, o Vitor é um traidor terrível, né? O que eu fiz por ele foi pior que um pai. Desde garoto ele vem tirando, inclusive quis dar até o meu nome a ele. Falei com os pais concordaram, tudo na boa. Morava comigo, como fosse meu filho. E olha, se ele fez isso comigo, que foi praticamente um pai para ele, vocês tomem cuidado. Cuidado dos amigos dele, dos treinadores, como é que ele vai trair da mesma maneira. Eu não sei onde é que ele está com a cabeça, ele está com a cabeça louca. Não sei o que houve com ele. Toda traição, ninguém escapa. Perfeito. E eventos? Ah, eventos são todos maravilhosos. Agora, esse desse Lapenda, pelo amor de Deus, vocês não põem ninguém lá não, porque ele me roubou na academia, roubou cheque de alunos meus, não passou para trás. Eu caí no conto do vigário. Não paga ninguém nos eventos. Lá em Recife não pagou ninguém. O Marco Rua até tem um problema com ele.
que você acha, Marcos? Eu acho. Eu te falei, eu te avisei, um momentinho. Eu te avisei, toma cuidado com esse cara. Não, você tá me tratando bem. Cássio, eu quero que você me... Você, ele te enganou primeiro. E você tem. E você foi o segundo. Mas só que você tem muito mais experiência, tem muito mais idade do que eu. Mas isso não quer dizer nada, então, né? Então, mas eu acabei de falar, de uma traição, mas era como se fosse um amigo perfeito. De uma traição ninguém escapa. Você escapa de um amigo teu perfeito te trair, você vai escapar? Não, é realmente. No inimigo você se defende, você sabe defender. Você se defende no ringue, no inimigo teu, não é questão de experiência, mas quem é um cai. Pode ser o cara mais sabido do mundo, numa traição, você vai cair. Você, inclusive, está com um processo contra ele. Um processo. Tá vendo? Cuidado, esse Lapenda é terrível, é um gangster. Tome cuidado com ele. Professor, e quem é que vai ficar com essa tarefa de enfrentar o Royler Gracie? Olha, eu não gostaria nem de enfrentar, meus alunos enfrentarem o Royler. Porque ele desafiou os alunos mais pesados. Eu não sou de fazer isso, de fazer covardia, botar um muito mais pesado. Mas como ele... Mas você acha covardia mesmo? Eu acho covardia. Uma luta de uma hora ou meia hora? O Royler não aguenta nada com esses alunos meus muito mais pesados. Ele sabe disso. O negócio de dizer que lutar uma hora, o mais fraco vai ganhar do mais forte. Quanto mais tempo passar, pior para o mais fraco. E hoje em dia todo mundo está perdendo jiu-jitsu. Hoje em dia eu não ponho aluno meu para lutar com diferença de peso muito grande. É um grande erro. Por que os gringos não botam a diferença de peso ao contrário? Entendeu? Então, mas como o Royler está muito folgado, falou que vai ganhar, então vamos fazer essa luta, a luta esportiva, jiu-jitsu. É contra o Libório e o José Mário. Eles vão ter que lutar de qualquer maneira. Se ele não aceitar a luta, vamos ter que ir lá na academia dele e enfrentar lá. Marco Rua, você é conhecido como lutador que não escolhe adversários. Se pagarem o teu preço, você luta com qualquer um. Estou lutando, assim no escuro. Você já disse para os promotores agora do Pride, estou lutando em outubro e em dezembro. Eu luto qualquer um, já falei desde o primeiro Pride e agora estou falando de novo. E já teve alguém que não quis lutar contigo? Já teve. O Art Davis foi em casa uma vez e propôs fazer uma luta com o Vitor e o Vitor não aceitou. Inclusive, rolou até um boato que eu não tinha aceito uma luta com o Vitor no Brasil. Isso é uma grande mentira. Que o Zé Moraes me procurou, me ofereceu 70 mil. Isso é uma grande mentira, não aconteceu isso. Até admiro o secretário do esporte e com esse boato. Isso não aconteceu. Minha mulher é minha mesma, minha representante. Esse papo nunca foi, nunca veio aos meus ouvidos. Não existe, isso é uma mentira. E o Vitor não quis lutar. Tá o Art Davis de prova que me ligou e falou, o Vitor não aceitou a luta. Posso dar uma parte, olha? Isso eu não estou sabendo nada disso, entendeu? Não, procura saber. Se o Vitor naquela época, ele lutaria com qualquer um. É, agora uma vez eu estou a você. Você, uma vez nós nos encontramos, houve um torneio lá do João Alberto, no Rio de Janeiro. Você por acaso apareceu lá na hora. Eu digo, olha, eu tenho uma luta aqui pra você fazer com um garoto. O Vitor nunca havia lutado. Uhum. Digo, Roberto, você quer fazer uma luta com o Vitor? Diz na rua, no hotel? Não, não. Eu encontrei contigo no hotel. Uhum. Na rua, lá embaixo. Lembra? Tá lembrando? Lembro. Tem um garoto que quer lutar. Pode fazer uma luta com você aqui. Eu arrumo uma bolsa de 100 mil dólares, bolsa vencedor. Você disse, quem é Vitor? Realmente o Vitor não era conhecido. Quem é Vitor? Você lembra que você falou isso? Eu falei. Eu quero lutar com o Rickson. Um momentinho. Eu quero lutar com o Rickson. Ô, Marcos, você resolva lá com o Rickson. Uhum. Eu não tenho negócio nenhum com o Rickson. Aliás, um momento, deixa eu acabar de esclarecer aqui, esclarecer tudo aqui. Carson Gracie Jiu-Jitsu é uma coisa. Você não confunda Gracie Jiu-Jitsu com Carson Gracie Jiu-Jitsu. Você não tem parte negócio, da família, não. Faço parte da família, mas problemas de luta, negócio de academia, não tem nada a ver com eles. Certo. Inclusive, eu sou até rival deles em campeonatos esportivos. Eu acho que eu jamais poria um aluno meu para lutar um vale-tudo contra um Gracie. Só se houvesse um caso assim excepcional. Certo. Mas o que aconteceu é o seguinte, na primeira, muito tempo atrás, houve um problema com o Amorim Bittencourt, não sei se você lembra. Lembro, claro. Ficou até por revista, vamos lutar, e não deu em nada. Depois você veio com o Vitor, porque o Vitor pra mim era um faixa azul, era um faixa azul, acho que agora era faixa roxa. Um momentinho, você vai ganhar 100 mil dólares, vai pegar um franguinho. Eu dispenso o franguinho d'água, eu quero um cara de luta. Você pensou assim? Não, tem desculpa, eu penso assim. Eu não, quando ele me dá um lutador fraco, eu não quero, não me dê frango. Eu falei pra você. Você já chegou falando disso. Vitor, quem é Vitor? Realmente o Vitor, ninguém conhecia ele. O meu objetivo é lutar o melhor. Eu acho que o melhor da família, que tem o mais nome, é Rickson Gracie. Então pega, fala com ele. Não, eu quero lutar com o melhor. Eu acho que tudo o melhor, bem, você o mais nome certo. Da família é esse. Mas com 100 mil dólares, bolsa vencedora? Eu fiz meu nome. Ah, posso falar? Você ficou essas gatas? Já pensou as pessoas que estão oferecendo milhões só de boca pra fora? Não, mas eu... Você acha que vai falar por baixo pra você? Eu falei sério. Olha só, o Vitor não era ninguém. Exato. Eu já tinha feito meu nome no time. Depois você vem com essa coisa, ah, o Vitor quer lutar contigo, aí é muito fácil. Como é que foi essa história, Marcos?
A história foi a seguinte, eu estava saindo aqui na minha casa, ia ter um evento no Brasil, e o pessoal estava no hotel em frente, no Grand Palace, e o Cássio vinha de carro, acho, soltou ali na porta do hotel. E eu, Ruas, como é que é? Vitor quer lutar contigo. Como é que é? Vamos fazer essa luta aí. Quer dizer, achei que ele pegou muito pesado, né? Ele me cumprimentou, já foi logo com essa proposta, Vitor. E Vitor não tinha vencido ninguém, não tinha. Eu acho, não, eu luto qualquer um, agora, sei lá, o negócio foi mal, eu posso ter sido até grosso com ele, que eu fiquei chateado. Mas o que aconteceu? O jeito dele ser falado. Falei, ó, Carlos, quem é Vitor? Não é ninguém. Eu quero que você me bote um lutador, que depois o Vitor é um faixa azul, um garoto. Se o Vitor perde, ah, vamos dizer, ah, o Vitor é um garoto. Pô, o Vitor tem 18 anos, faixa azul, não vão dar valor à minha vitória, não. E eu tinha sido campeão do Ultimate. Então eu achei aquilo ali, eu falei, ah, Carlos, peraí, vamos arrumar uma pessoa mais séria pra lutar. Não, aí foi, houve uma discussão, ele ficou chateado, depois começou a me atacar nas revistas. Mas atacando como? Aí dizendo que mandava Vitor e Carlão me pegar na rua, onde eu me dizia ser o rei. É verdade. Mas, na verdade, ele está se precipitando. Ele, eu inclusive fiz a proposta, ele cheguei dele, que é o Bato. Você é lutador, você é um profissional. Eu vou arrumar uma luta para você, com a bolsa ao vencedor de 100 mil dólares. Quem é o lutador? Diga o Vitor. Ah, quem é Vitor? É bom pra você que você pega um franguinho d'água? Não, quer dizer, eu acho que eu quero lutar com lutador, porque eu sou lutador, eu não luto pelo dinheiro só, eu luto pelo... Eu sou profissional, eu quero dizer que eu lutei, eu quero provar pra mim. Quando eu parar de lutar, eu falei, eu quis lutar com os melhores. Não. Ou lutei, ou quis lutar com os melhores. Eu não quero discutir isso, você lutou com os caras aí, que eu não quero nem falar. Mas lutei com quem? Você quer dizer, o Pat Smith? Pat Smith, aqui, pelo amor de Deus, tá com o nome daquele? Agora eu vou te dizer por que eu lutei com o Pat Smith. Porque o cara da Bandeirante... Fiz questão, fez lutar, pena que o Batalha não está aqui para provar isso. Fez questão, não, eu vou lutar Batalha. Porque ele fez um arreboliço com a luta do Fábio Gugel, saiu xingando, dizendo que o brasileiro era ladrão, era isso. Então ele falou, Ruas, eu pago a sua bolsa para você vir lutar. Eu não quero lutar Pat Smith nem ninguém, eu pago a sua bolsa. Fez muita questão, o Pat Smith ofendeu o Brasil, eu quero que você venha aqui pegar o Pat Smith. Perfeito. Mas conta a minha vontade. Tudo bem, enquanto voltando aquele assunto da luta do Vitor, aí você vai correndo nas costas, eu brigo até na rua qualquer um, que você briga na rua, então tá bom, você que... Eu brigo na rua. Tudo bem, você falou. Você quer dizer que sou profissional, tudo bem, bastante. Mas se me ofender, eu pergunto. Eu sei disso, mas você falou, eu tô dizendo que vão mandar pegar na rua, mas é você, ó. Você não, tá falando... Você falou que ia mandar pegar. Era um minutinho, mas você primeiro, você... Eu encontrei com o Vitor na rua e não foi nada disso, o papo foi... Tudo bem, eu não vou mandar pegar nada, não vou mandar pegar, essa conversa é da hora de sair. Cabeça quente. Você se eu brigo na rua, tá? Você ó, tá vendo que briga na rua. Eu perdi a linha, realmente, porque você já veio diretamente. Já... Não, não, oh, eu não foi com essa educação. Não foi assim que você tá falando. Eu cheguei, eu sou um cara educado, você pode saber. Não foi assim que você tá falando. Você tá exagerando um pouco. Você tá esquecendo. Não tem nada contra você, velho. Quer reiterar? Não tem nada contra ele, não é educador. Agora, mal entendido. Quero até cumprimentar ele. Professor, na sua opinião, qual é o melhor lutador de vale-tudo da atualidade? Olha, esse negócio de melhor, isso é muito vago, isso depende muito do peso. Eu acho que tem lutadores aí de 60, 62, 61 quilos, que são excelentes. Mas jamais poderia lutar com um adversário assim de 100 e poucos quilos. Um Marco Rua, por exemplo, um lutador podia ser o melhor do mundo. 60 quilos, eu não poderia jamais lutar com o Marco Rua, jamais lutar com o Alan. Tem esse negócio de peso, de melhor... Isso depende do peso, entendeu? Agora, tem uns gigantes aí, Stone Erickson e Mark Kerr, são dois gigantes. Entre os gigantes, na sua opinião, são dois gigantes, sei lá, os dois se equivalem. Esse Tom Erickson é uma parada muito dura. Mark Kerr também, mas são monstros, monstruosos. 120 quilos, o outro tem 130, o outro tem 120, quer dizer, para arrumar um adversário para lutar com eles, eu vou ter que preparar um gigante também. Eu tenho o Carlão agora está se preparando, é o único que eu tenho pesado. Poderia enfrentá-lo. E o que aconteceu com o Mark Coleman, professor? Eu não sei, não, o que aconteceu com o Mark Coleman. Sinceramente, ele estava lutando bem. Quando acabou o tempo regular, quando ele voltou, ele não conseguia nem ficar em pé. Não sei, algum problema com ele. Acho que ele toma... Sei lá se ele toma muito bomba, não sei. Será que é isso? Todo mundo fala que ele toma bomba aberta. Alô, na sua opinião, quem é o melhor lutador de vale-tudo? O melhor lutador de vale-tudo pra mim é aquele que sobe no ringue e luta. Eu acho que o melhor lutador de vale-tudo, eu acho que quem pode qualificar. Tem tantos lutadores bons aí, tem, pô, na academia do Murilo, tem o próprio Marco Rua, tem, pô, tem lutadores aí que não posso qualificar o melhor, acho que todos são. João Moreira. É, eu concordo com o Alan. O melhor lutador é aquele que sobe no ringue pra lutar.
Lógico, na sua categoria de peso pesado, para mim, é o Marco Rua. Peso médio é o Alan Lodge. Apesar que ele não levou esse UFC, mas eu conheço muito bem a parte técnica dos dois e aposto cego nos dois, para qualquer luta. Marco, você veste que camisa? Ruas vale tudo. Essa e como é que você se sente quando as pessoas te chamam de creonte? Eu acho uma besteira, eu só acho que quem fala isso é recalcado pra mim. São recalcados que não. Eu defendo o Brasil, eu tô ali pra defender o Brasil, eu quero lutar com os gringos, tô aí pra lutar qualquer um, lógico. E em primeiro lugar tá minha família, pagando minha bolsa, tô lutando qualquer um. Mas eu acho que o interessante seria lutar contra os gringos pra defender o Brasil. Minha opinião é essa. O que você acha disso, professor? Eu acho que o Rua tem toda a razão. Ele defende a bandeira dele. Eu também defendo a bandeira do jiu-jitsu. Eu já não posso dizer que meus alunos podem lutar com qualquer um, porque não tem nenhum lutador, só tem um, o Carlão, mas ele... Eu acho que dentro de pouco tempo vai poder falar isso também, que é um pesado, porque meus alunos são todos leves. Ah não, por exemplo, é um grande lutador, mas tem 80 e poucos quilos. Como é que ele vai dizer que luta com qualquer um? Aparece um Tom Ellis aí. Com 130 quilos, eu não vou deixar de lutar. Vou enfrentar. Não sei que você enfrenta lá, mas não pode. Você sabe que hoje todo mundo está aprendendo, todo mundo está se especializando, vendo vídeos. Então não se pode mais dar sopa hoje em dia. Verdade. Certo? É verdade. Certo? É verdade que o senhor é o inventor... O senhor está no céu. É verdade que você é o inventor da palavra creonte? Sou. Exatamente, sou. Da onde é que você tirou isso? Uma novela... E tinha a novela, não me lembro o nome. Tinha um personagem na novela, e era o filho daquele grande ator, o Gracindo Júnior. Ele na novela era a pior pessoa do mundo, tinha todos os defeitos. E o nome, por incrível, o nome dele na novela era Creonte. Ele era tudo de ruim. E eu inventei isso. Pegou, tudo que eu invento nos dias pega. Creonte é sinônimo de traidor. Me diz uma coisa, eu queria que vocês se despedissem agora, tem uma palavra para o nosso público. Eu realmente espero que essa... Eu acho o seguinte, se não houver rivalidade, não há luta. Se for jogar Flamengo e Vasco, se não tiver rivalidade, ninguém vai ao estádio. Tem que haver essa rivalidade, mas a rivalidade tem que ser dissipada lá no meio, dentro do ringue. Fora do ringue, não tem nada a ver com o outro, com a vida pessoal do outro. Eu acho que só lá no ringue tem que resolver isso. Como é feito aqui nos Estados Unidos. Você vê que os caras acabam a luta, se cumprimentam, antes eles se cumprimentam. E resolve a parada dentro do ringue. Fora do ringue não tem nada a ver. Agora que tem que haver a rivalidade, tem. Alan. Eu acho que essa rivalidade é uma coisa boba, porque isso aí vai acabar destruindo o próprio brasileiro, entendeu? E a gente está aqui para defender o nome do Brasil. Aqui a gente não só está para defender só o nome de uma arte marcial. A gente, em primeiro lugar, é o nosso país, que eu acho que está acima de tudo. E a mensagem que eu tenho é que o Brasil se una para combater esses adversários que estão vindo muito forte. Eu acho que isso vai ser o mais importante. João Moreno. Somos brasileiros, temos que torcer para as cores verde e amarelo. Tanto faz é Marco Rua, é Alan Góes ou é fulano. Subiu no ringue, se precisar de mim, eu vou estar dando meu apoio, porque é meu patriota que está lá. É isso que eu tenho que avisar para os meus amigos lá do Brasil. Marco. Eu acho que o Vale Tudo está crescendo e está acabando com essa rivalidade. E acho que isso está sendo bom para todo mundo. Acho que a minoria que pensa assim, que eu sou creonte, ou que fulano é creonte, acho que isso vai acabar agora com... Cada vez com a divulgação do Vale Tudo pelo mundo. Tinha um tempo que as pessoas... Não, é só jiu-jitsu é a mãe de todas as lutas, é só jiu-jitsu. E agora está vendo que tem que treinar de tudo, o pessoal tem que treinar sério para ser um campeão e... Acho que é por aí. Pois é, pessoal, vamos ficando por aqui com mais um Faixa Preta, que é um Passando a Guarda Especial de Los Angeles, Jorge Guimarães. Até o próximo. Bye-bye. Let me begin. I came to win. Battle me, that's a sin. I won't ever slack up. Honky, better back up. Try and play the role in your